A gente, desde o início da pandemia, adotou um protocolo super restrito de trabalho em células e de proteção das pessoas que estão aqui para proteger eles da saúde. Então, o modelo para Black Friday, ele continua no mesmo esquema de trabalho. A gente contratou mais pessoas para poder atender ao volume que a gente pretende despachar nesse ano, mas continuamos seguindo a mesma regra e o mesmo protocolo de trabalho, com distanciamento social, com proteção de máscara, com atividades por célula e com todas as restrições que a gente tem de alocação de pessoas em ônibus e no refeitório e no vestiário. Bom, a principal mudança é a gente trabalhar sob o protocolo Covid, trabalhando em células, com distanciamento social, e todo o crescimento e o volume de venda que está muito maior do que era a expectativa que a gente tinha quando fizemos os planejamentos do ano anterior. Então, o Mercado Livre tem investido muito forte nas suas estruturas logísticas, e agora, para essa Black Friday, a gente está investindo 3 vezes mais para poder entregar todo o resultado que a gente espera para essa Black. Estamos acreditando que ela vai funcionar muito. Todas as operações do Mercado Livre estão trabalhando sob protocolo e a gente divide as equipes em células, mas a gente trabalha 24/7. Todas as operações trabalham todos os dias, inclusive as operações de entrega. A gente continua fazendo entrega sábados e domingo, e agora na Black Friday vai ser um momento importante, porque todas as vendas que acontecerem nas sextas vão ser entregues no sábado e eventualmente alguma coisa no domingo. O Mercado Livre tem a expectativa de fazer a melhor Black Friday da história, certamente vai ser a melhor Black Friday do e-commerce brasileiro, e a expectativa é crescer 3 dígitos em relação ao que foi o ano passado. E aí, gostou do vídeo? Então não deixe de curtir e compartilhar. Aqui do lado tem 2 sugestões que você pode gostar. Até a próxima!